Riascos. Bola sobra com Rafael Carioca. Marcos Rocha. Fred. Escora. Júnior Urso. Marcos Rocha passa. Ele prende. Joga na frente para o Carlos. Carlos dominou. Fábio foi nos pés dele. Deu o bote certinho o goleiro Fábio. Houve um choque com o Carlos. Você observa aí no replay. Como o Carlos bota a bola na frente, o Fábio sai certinho na bola, observe. E depois há o choque. E o jogo está parado no estádio de... A falta é muito perigosa. Rafael Carioca! Gol! Do Atlético! Rafael Carioca na cobrança da falta. Enlouquece o torcedor do Atlético no Independência. Houve desvio na barreira que matou o Fábio. Observe por esta câmera. Rafael Carioca bateu no chão ao desvio no meio do caminho. E o Fábio nem conseguiu se mexer. Também não dava, né? Parece que no Elber ela toca. E vai. Elber escorou de cabeça. Bola para Arrascaeta. Ele ganhou a jogada na velocidade do Leonardo Silva. Fez o cruzamento para trás. Alisson apareceu muito bem dentro da área para a festa do torcedor do Independência. Olha só como chega bem o Cruzeiro com a Arrascaeta. Ele passa do Leonardo Silva. Cruzamento para trás. Alisson chegou muito bem de primeira. Rasteirinho no canto. Vitor Solho. Observe outra vez como o Arrascaeta foi muito bem. Se livrou muito bem do Leonardo Silva. Levantou a cabeça, jogou na área. Alisson se antecipou à defesa atleticana e mandou para o fundo do gol. Lateral já cobrado. Bola no Patrick. Patrick está olhando lá para a área. Prefere inverter, inverte mal. Contra-ataque do Cruzeiro pode ser perigosíssimo. Lançamento para o Elber. A posição é legal na cara do Vitor. Vitor salva o Atlético. Elber teve a chance para fazer. E uma chance claríssima e desperdiçou. Que gol perdeu o Elber. Saiu na cara do Vitor. Observe outra vez. Que bateu pro gol. A bola explodiu no Bruno Viana. Carioca ganhou a jogada. Abriu com o Marcos Rocha. Brian acompanha. O duelo é entre os dois. Marcos Rocha ganhou. Invadiu a grande área. Para trás. Patrick. Fred. Impedimento. Já não valia mais nada na última conclusão do Marcos Rocha. Impedimento marcado pelo Pablo Almeida da Costa. E olha que ironia. O chute do Patrick, se não me engano, ia pro gol. E acabou batendo em alguém do Atlético. Foi o Fred. Vamos até 48 minutos. Bruno Rodrigo, bola na frente, buscando o Arrascaeta. Arrascaeta. E ganhou o escanteio. No vacilo do Vitor. Se não é o Leonardo Silva, observe de novo. Ó. O lançamento foi do Bruno Rodrigo. O Vitor sai, o Arrascaeta acredita na jogada. Chega primeiro, dá um biquinho de chuteira nela. Se não é o Leonardo Silva estar acompanhando a jogada, o Arrascaeta poderia até ter feito o gol, hein? Ajeitou Henrique. Busca a jogada na esquerda. Alisson tenta a tabela. Arrascaeta, que jogada do Arrascaeta na cara do gol. Vitor salvou! Gol do Cruzeiro! Riascos! Aos 3 minutos do segundo tempo, Riascos apareceu na pequena área para mandar a bola para o fundo do gol. Veja a jogada outra vez, que jogada do Arrascaeta para cima do Gabriel, que ficou para trás. Vitor salvou na primeira. Riascos estava lá dentro, mandou a bola para o fundo do gol. O Cruzeiro vira o jogo no estádio Independência em Belo Horizonte. Na belíssima jogada do Arrascaeta, o nome do jogo até aqui. Fez a jogada do primeiro gol, também participou no lance do segundo gol. E Riascos estava lá para mandar a bola para o barbante. O Cruzeiro virou para cima do Atlético. Que jogar também. Exato. Né? Cruzeiro, nesse momento, é o 14º colocado. Então, respiro aí dentro da tabela. Olha que belo lançamento aqui para o Marcos Rocha. Fez bem o domínio. Trouxe para dentro. Cruzamento na frente para o Fred, que mandou para o alto. Fred teve a chance lá dentro da área, mas pegou muito embaixo da bola.
Observe como o Marcos Rocha fez muito bem o domínio. Ele fez o corte, viu o Fred sozinho dentro da área. Ele se posicionou muito. Robinho busca Fred, devolveu com o Robinho. Cruzamento, que bolão para o Patrick. Olha o Fred, vai fazer o gol de empate. Gol do Atlético. Para a festa da torcida do Atlético no Estádio Independência. É impressionante como o Fred tem estrela. Em todas as estreias da sua carreira, ele marcou o gol. Com a camisa do Clube Atlético Mineiro, não foi diferente. Robinho, a jogada com o Patrick, se jogou na bola, fez o passe com o Fred, que dominou e também se joga na bola para mandá-la para o fundo do barbante. Fred, na estreia com a camisa do Atlético, ele marca. Olha a falta cobrada pelo Arrascaeta, Bruno Rodrigo! Gol do Cruzeiro! Bruno Rodrigo enlouquece o torcedor do Cruzeiro no Estádio Independência em Belo Horizonte. No cruzamento do Arrascaeta, Bruno Rodrigo mergulhou, a bola beijou a trave de Vitor e foi pro fundo do gol. Olha como a bola viajou e o Bruno Rodrigo mergulhou para meter a cabeça na bola. O cabeça de míssil faz mais um com a camisa do Cruzeiro. E o Cruzeiro faz 3-2 para cima do Atlético num clássico eletrizante em BH.